Você está no ministério correto na sua igreja? Efésios 4, 11 e 12 fala que ele separou alguns para apóstolos, profetas, evangelistas, pastores, mestres, a fim de que os santos estejam preparados para o ministério e a igreja de Cristo seja edificada, isto é, cada um exercendo o dom que Deus deu para que a igreja seja completa. Por isso que muitos, inclusive pastores, estão cansados e sobrecarregados nas igrejas. Porque uma igreja saudável, ela só cresce quando cada um exerce aquilo para que Deus chamou.